É com alegria que nós nos encontramos para adorar a Deus em espírito e em verdade, para oferecer a Ele o culto que Ele mesmo dirige. Uma vez que nós lemos a palavra dEle, falamos a Ele nas nossas orações e cantamos na presença dEle. O culto é uma oportunidade que Deus abre para a nossa celebração e para um encontro bendito, no qual Ele está presente e essa presença dá razão à nossa presença. Então vamos ser orientados e ouvir a voz de Deus, abrindo juntos as nossas Bíblias no Evangelho de João. Vamos ler as primeiras palavras deste Evangelho, capítulo 1, dos versículos 1 a 14. Vamos fazer uma leitura alternada, eu convido você a ficar em pé, por favor, para nós alternarmos a leitura das primeiras palavras do Evangelho de João. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não prevaleceram contra ela. Este veio como testemunha para que testificasse a respeito da luz, a fim de todos virem a crer por intermédio dele. A saber, a verdadeira luz que, vindo ao mundo, ilumina a todo o homem. Veio para o que era seu, mas os seus não receberam. Os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. Bendita seja essa palavra que Deus nos oferece, que nos dá garantias de que estamos na sua presença. Vamos falar com esse Deus, então, que nos traz aqui nesse instante. E vou convidar para nos conduzir nesse momento de oração, Senhor, o nosso irmão Sérgio Bataglin. Sérgio, você pode, por favor, nos conduzir ao Senhor? O microfone está chegando, Sérgio. Senhor, nosso Deus e Pai, nós agradecemos muito por esta oportunidade que o Senhor nos concede no final deste dia, de podermos nos reunir na Tua casa, Senhor, para prestar um culto de louvor e adoração ao Teu santo nome, em resposta, Senhor, às muitas bênçãos que o Senhor tem derramado sobre as nossas vidas, o Teu cuidado para conosco, o sustento, a saúde, a amizade, Senhor, tantas coisas boas que nós temos desfrutado que vêm pelas Tuas providências. Nós Amém. Te agradecemos muito por tudo que o Senhor tem feito por nós. Por isso, Senhor, nós queremos prestar este culto de louvor e adoração ao Teu santo nome, de forma, Senhor, que nós possamos também ser instruídos por Ti, que possamos sair daqui regenerados para a honra e glória do Teu nome e testemunho do Teu amor por nós. Amém. Oramos agradecidos no nome do Senhor Jesus. Amém, Senhor. Amém. Vamos então unir nossos lábios e nossas vozes e louvar ao Senhor juntos com o hino "Sê minha vida, ó Deus de poder". Senhor, de onde
favor, se assente. Charlie, podia vir aqui dar uma palavra com o pastor Duval, por favor? Vamos voltar à vida das nossas Bíblias. Agora, na primeira carta de João, nós lemos o Evangelho e agora nós vamos ler a primeira carta de João. No seu primeiro capítulo também. Qual que é a referência que você queria? Nós vamos ler os versículos 8 e 9, não? Como está anotado aí, a gente anota uma coisa no computador e ele faz outra. É o caso. Mas são os versículos 8 e 9. Vamos ler juntos esses dois versículos, versículos 8 e 9 do primeiro capítulo da primeira epístola de João. Se dissermos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nos enganamos e a verdade não está em nós. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Essa é a realidade e é a boa notícia que Deus nos dá. Somos pecadores, mas Deus tem um remédio para o nosso problema, o perdão. E aquele que confessa, recebe o remédio, tem acesso a ele. Deus nos purifica. Então vamos fazer isso, vamos ter um tempo pessoal, onde cada um de nós vai avaliar a sua vida, vai pedir a Deus esse perdão dos pecados em confissão sincera e verdadeira. Façamos isso então, usufruamos esse grande benefício que Deus nos oferece. Peço que o nosso irmão José Jorge, para nos dirigir, Zé, em oração audível, por favor. Santo e eterno Deus, nosso Pai, na Tua presença nos encontramos prostrados diante de Ti, em nossos pensamentos, em nossas considerações a respeito de tudo aquilo que temos feito. E sabemos, ó Deus, que o nosso coração é mau, que o nosso pensamento se distancia daquilo que Tu tens vontade que façamos, Senhor. E sabendo, ó Deus, das nossas limitações e dos nossos pecados, é que confessamos os mesmos a Ti. Amém. E pedimos perdão por eles, Senhor. Uhum. E ao mesmo tempo pedimos que Tu estejas fortalecendo a nossa fé. Amém. E fazendo-nos cada vez mais conscientes das atitudes que tomamos, das palavras que dizemos, dos gestos que fazemos, para que possamos testemunhar melhor o Teu nome. Amém. Em todos os lugares, não apenas na Tua casa, Senhor, mas no nosso trabalho, no nosso ir, no nosso voltar, enquanto estivermos nesta vida, Senhor. Amém. Guarda-nos nestes momentos de culto agora, Senhor, preparando-nos para a Tua mensagem, através do Teu servo. Em nome de Jesus é que oramos mais uma vez, Senhor, com perdão dos nossos pecados. Amém. Amém. Vamos adorar a Deus. O conjunto vem à frente para nos ajudar a expressar nossa fé com cânticos.
de adoração e de louvor. Convido você a ficar em pé. É bom notar e acolher quem Deus trouxe essa noite, quem está ao nosso lado. Vamos nos reconhecer no Senhor, nos cumprimentar. Essa é a casa de Deus, somos a sua igreja, o seu povo. Thank you.
entregar a Deus toda a nossa vida, tudo o que somos, e reconhecer nisso que tudo o que temos vem também como dádiva dEle para nós. E quando nós consagramos dízimos e ofertas, nós demonstramos a nossa compreensão disso. Então, enquanto cantamos essa próxima música, nós vamos poder também fazer isso, consagrar dízimos e ofertas ao Senhor. Sente, nós queremos convidar as crianças que estão conosco e as crianças que têm até 2 anos com a companhia de um dos pais. Nós não vamos ter uma mensagem para elas, porque a nossa irmã responsável teve um problema de última hora e não pôde estar, mas se os pais ou um dos pais quiser descer ao berçário, haverá lá o áudio do culto. Mas também podem ficar aqui conosco. As de 3 a 6 com a Renata, e as de 7 a 11 com a Lília. Vamos orar a Deus. Geraldo, você pode nos conduzir, por favor, irmão. Senhor grande Deus, louvado seja o seu nome. Abençoe e cuide dessas ofertas para que elas sejam empenhadas em seu nome. Senhor, cuide também do culto dos pequenos e continue nos cuidando e nos abençoando durante essa semana. Em nome de Jesus, amém. Amém.
Quero convidar você para abrir comigo a sua Bíblia no Evangelho de Mateus, no capítulo 5, para que nós façamos a leitura desse trecho da Palavra de Deus. Mateus 5, do versículo 14 ao versículo 16. Palavra de Deus, palavras do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder a cidade edificada sobre um monte, nem se acende uma candeia para colocá-la debaixo do alqueire, mas no velador, e alumia a todos os que se encontram na casa. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai, que está nos céus. Até aqui, vamos curvar as nossas cabeças e orar mais uma vez. Pai querido, nesse momento pedimos que o Teu Espírito Santo retire do nosso coração todo o empecilho que possa vir a atrapalhar, ó Deus, a nós todos que estamos aqui, de ouvir e praticar a Tua Palavra. Retira de nós, ó Deus, toda distração, toda angústia, toda tristeza. Abre os nossos ouvidos espirituais. Dá-nos, Senhor Jesus, esse coração de aluno, esse coração de discípulo, que nós tanto precisamos todos os dias, para aprender contigo, querido Mestre, tu que és humilde e manso de coração. Fala conosco, nós te pedimos, ó Deus, em nome de Jesus. Amém. Amém. Vós sois a luz do mundo. Somente Cristo poderia ter dito algo assim para pessoas como eu e como você, para os seus discípulos. Vós sois a luz do mundo. É uma grande atribuição. É uma grande responsabilidade. E também é um grandíssimo privilégio. Para nós entendermos um pouco mais sobre a grandeza dessa declaração, nós precisamos também olhar ao nosso redor e perceber como de fato a nossa geração, assim como nos dias de Jesus, hoje os homens caminham nas trevas, longe de Deus. Quando nós fazemos uma análise bem rápida e sucinta nesses âmbitos que nos envolvem diariamente, no âmbito social e familiar, nós constatamos a decadência da família, a desestruturação do lar. Nós presenciamos diante dos nossos olhos cada vez mais divórcios, cada vez mais filhos rebeldes, cada vez menos amor, cada vez menos pessoas acreditando que a família é projeto de Deus e é bom. Nós temos uma inversão constante desses conceitos de família e sociedade diante de nós. Por exemplo, perceba que as pessoas não acreditam mais no casamento, a maioria dos jovens não querem mais casar. Por outro lado, os homossexuais, eles lutam, eles brigam para poder casar. Cada dia mais nós temos esses conceitos sendo destruídos diante de nós. E refeitos, não da forma daquele que criou isso, perfeitamente, e como a melhor coisa do mundo, de fato, que é viver em sociedade e em família, mas vem sendo reconstruído da forma pecaminosa e perversa do homem.
Quando nós olhamos para esse âmbito, o âmbito do cuidado pessoal, nós vemos que os limites todos, eles já estão extrapolados. O homem e a mulher fazem de si mesmo o seu próprio Deus. Não pensam em mais nada além de si mesmos. Cuidam apenas de si, correm atrás das suas coisas. E nós temos isso sorrateiramente tentando passar por debaixo das portas das nossas igrejas, porque já está bem escancarado e bem aberto na mídia, o discurso, os nossos jovens nas escolas, nas universidades, o que eles ouvem é isso. Você tem que ser o melhor, você tem que ser o primeiro, você tem que pensar em você, os seus sonhos, os seus planos, as suas coisas. E isso, nós corremos o risco de que isso se traduza em um discurso de autoajuda, muitas vezes dentro dos nossos arraiais cristãos, nos livros, na literatura, em todo lugar, nós temos essa característica nesse âmbito do cuidado pessoal, o antropocentrismo, o homem como outro, de tudo, dele mesmo e de tudo que está no seu entorno. No âmbito profissional, nós temos também muita dificuldade em viver de fato a justiça e a honestidade. Você que todos os dias trabalha, você que todos os dias está lutando, sabe como é difícil pagar os impostos. Sabe que são muitos os convites para sonegar. Sabe que muitas pessoas têm formas de fazer as coisas acontecerem usando recursos escusos. Sabe que o caixa 2 aparece, a propina. Você sabe, eu sei, nós sabemos. Isso abraçou, de fato, também o nosso governo de uma forma que, aos olhos humanos, é irreversível. Apenas Cristo pode mudar isso no nosso país. Que nós chamamos da corrupção. No âmbito espiritual, as pessoas, elas estão por aí perdidas, buscando algo que elas almejam, mas não sabem bem o que é. E num dia entram numa igreja evangélica, no outro dia entram no centro espírita, no outro dia entram numa sinagoga, no outro dia numa mesquita, e assim elas buscam encontrar algo que nunca encontrarão. E tudo isso causa, na verdade, cada vez mais e mais, o afastamento de Deus. Essa é a geração em que nós estamos inseridos, esse é o nosso contexto. Nós vivemos nesse mundo que é isso e muito mais. Se nós aprofundarmos a nossa reflexão, nós perceberemos que não tem fim a desordem e o caos em que o homem se encontra. Considerando ainda a violência, a fome, etc., etc. Então, quando Jesus nos lança esse desafio, vós sois a luz do mundo, ele lança um grande desafio. Algo em que, de fato, nós podemos investir o nosso tempo, as nossas energias e tudo de nós. E será uma grande luta. Uma grande luta. Quando nós pensamos na luz, nós, ao observar a luz, nós compreendemos algumas coisas interessantes sobre ela. Não há vida sem luz. As plantas, as flores, os animais, o próprio ser humano precisa da luz para viver. Ninguém também consegue caminhar sem luz. No escuro, nós tropeçamos, andamos muito devagar e, via de regra, vamos pelo lado errado. Ninguém vive e ninguém se move sem ser na luz, pela luz. Muito interessante. Quando nós olhamos o que a Bíblia diz sobre a luz, desde o seu princípio, lá em Gênesis 1, se você já leu atentamente,
esse capítulo da Bíblia, você lembra, se você se lembra, que a luz, ela existe antes do sol e de todas as coisas que foram feitas e criadas. Deus disse: haja luz primeiro. E houve dia e noite. E depois, só depois, Deus criou o sol e a lua para serem luzeiros, governantes. A luz não é algo físico apenas, da nossa realidade passageira e limitada. A luz, ela está relacionada com a eternidade e com algo espiritual. De Deus saiu a luz, não do sol. Depois, João, ele vai nos dizer, no seu primeiro capítulo, que a vida estava nele e a vida era a luz dos homens. No versículo 4 do seu primeiro capítulo, falando sobre Jesus Cristo. Somente Jesus poderia ter nos dito isso: vós sois a luz do mundo, porque de fato ele é aquele que tem luz em si. E essa analogia do sol e da lua é muito interessante, se nós formos refletir em Cristo e em nós, nessas palavras dele. Porque você sabe muito bem que a lua não tem luz em si, ela é um astro, ela é um satélite natural da Terra. Ela só brilha e só dá a sua luz, porque uma estrela lhe dá essa luz, no caso é o sol, que tem sim luz em si. E a palavra de Deus diz que Cristo é a nossa justiça e que ele brilha como o sol do meio-dia. E lá no Apocalipse, ele mesmo diz que ele é a maravilhosa estrela da manhã. Nós só poderíamos brilhar de fato se recebêssemos luz dele. Como satélites, como astros que precisam que ele nos dê a sua luz. Ele que tem a luz permanente em si. Quando ele nos diz: vós sois a luz do mundo, ele não nos coloca como protagonistas. Ele nos coloca como aqueles que refletem a sua luz. Ele continua sendo protagonista. Como era desde o princípio e como será até o fim. Nós apenas como luzeiros que refletem a luz dele. E Jesus usa duas figuras interessantíssimas para que nós possamos pensar um pouco mais sobre o que significa ser a luz do mundo. No versículo 14 ele diz assim: não se pode esconder a cidade edificada sobre o monte. Quando Jesus nos fala isso, ele nos fala sobre a esperança para o que caminha em desesperança, em desespero. Imagine só comigo, nos tempos antigos, naqueles dias, nos dias de Cristo, para que alguém fizesse uma viagem, esse alguém precisava se preparar semanas antes. Precisava de mantimento, precisava calcular bem a sua viagem, a forma, o trajeto, como e com quem ele iria caminhar, para se prover de sustento, de meios para se proteger dos desafios pelo caminho. Porque as viagens eram feitas a pé ou em animais, e naquela região você fatalmente teria de atravessar um deserto para chegar aonde você quisesse ir. Imagine você é um pai de família que prepara sua viagem, pega sua esposa e os seus filhos, alguns animais, algum sustento, e começa a andar. Começa a andar em direção ao seu destino. Diversos imprevistos podem acontecer numa caminhada pelo deserto. O sol escaldante, as feras, dias em que as dunas podem enganar aquele homem, e ele, de fato, tem um imprevisto. E ele não consegue ir conforme o seu plano. O dia se vai indo, a noite vem chegando, o calor insuportável começa a passar,
ia ser trocado por um frio insuportável. As coisas começam a ficar cada vez mais difíceis. À noite, no deserto, é a hora em que as serpentes e os escorpiões saem de suas tocas. Ele começa a ficar com medo. Seu sustento, sua água, sua força, tudo o que ele tem se vai. E ele já começa a andar por aquele deserto à noite, sem saber mais para onde está indo direito, e já começa a perder a sua esperança. Quando, de repente, ele enxerga no alto de uma montanha luz. Ele vê luzes acesas, uma cidade. Aquela cidade significa salvação para aquele homem e para toda a sua família. Ali ele poderá encontrar água, comida e abrigo. Poderá descansar para no outro dia continuar a sua viagem. Vós sois a luz do mundo, não se pode esconder a cidade edificada sobre o monte. Quando nós vemos Jesus usando essa analogia, nos falando sobre isso, automaticamente nós temos que fazer uma pergunta para nós mesmos. Será que nós temos sido lugar de refúgio para os que estão desesperados na caminhada dessa vida? Será que aquele que não encontra mais esperança para continuar? Será que aquele que caminha nas trevas e não vê mais possibilidades? Ao olhar para você, ele vê essa cidade edificada sobre o monte. Ao olhar para mim, ele vê essa possibilidade de socorro, de abrigo e de continuar em frente. Nós fomos chamados para ser a esperança para os desesperados. É nossa incumbência, nos foi dado isso. Será que aqueles que estão à minha volta, quando me veem, veem esperança? Jesus completa dizendo: nem se acende uma candeia para colocá-la debaixo do alqueire. Essa outra figura, essa outra analogia que ele faz, nos fala sobre a preciosidade do preço pago para que haja luz em nós. A candeia era uma pequena vasilha de barro com um bico e um pavio. Era preciso encher aquela pequena vasilha de azeite para que ela pudesse queimar o pavio e assim dar a sua luz. Naqueles tempos antigos, o azeite era um dos produtos mais raros e caros da sociedade oriental. O azeite servia para muitas coisas, também para iluminar, para fazer com que houvesse luz na lâmpada. Nenhuma dona de casa prudente, nenhum chefe do lar responsável gastaria azeite para colocar escondido debaixo de uma vasilha de barro. O alqueire era uma vasilha com que os hebreus contavam 7,5 kg de farinha. Era uma medida. Uma vasilha grande assim. Quem acenderia uma lâmpada gastaria o azeite caro, precioso, para colocar uma vasilha de barro por cima dele. Quem gastaria azeite, algo caro e precioso, para que aquilo ficasse escondido e não cumprisse o seu propósito? Quando nós entendemos o significado disso, nós então podemos perceber que verdadeiramente Cristo Jesus não entregou a sua própria vida cara, rara, a vida do Filho de Deus preciosa, para que nós hoje ficássemos escondidos sem dar a nossa luz. Que tamanha irresponsabilidade seria a de Deus e nossa
pagar um preço tão alto para que não houvesse luz. Mas sim, coloca no velador para que ilumine toda a casa. Quando nós entendemos também essa figura de linguagem usada por Jesus, nós temos que fazer uma outra pergunta para nós mesmos. Será que nós não temos desperdiçado a preciosidade da presença do Espírito Santo que foi colocado em nós? O azeite também era um símbolo do Espírito Santo no Antigo Testamento. Será que nós não temos sido irresponsáveis com a preciosidade que é o Espírito Santo em nós? E temos sido muitas vezes ovelhas egoístas que ficamos desfrutando apenas do pasto verde. O pasto verde faz parte da caminhada. Nos foi deixado com muito amor. O Supremo Pastor tem cuidado de nós. Porém, o seu Espírito Santo precioso que foi lançado sobre as nossas vidas não foi colocado em nós para ficar apagado, escondido debaixo de um alqueire, de uma vasilha. Nós precisamos estar num lugar onde toda casa é iluminada. Daí Jesus diz, como na prática nós podemos fazer isso? Como na prática nós podemos iluminar? Ele nos diz no versículo 16, para que vejam, para que as pessoas à nossa volta, para que elas vejam as nossas boas obras e glorifiquem ao nosso Pai que está no céu. Quando Jesus nos diz isso, claramente ele nos fala sobre o propósito de tudo o que fazemos aqui. Lá em Tiago, no capítulo 2, no versículo 26, nós lemos o seguinte: assim como o corpo sem o espírito é morto, a fé sem obras é morta. Nem nós mesmos e nem o outro pode ser salvo por meio das obras. De fato. Mas as boas obras levam pessoas a conhecer essa fé. Pela graça sois salvos mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie. Mas essa fé, que pode ser conhecida pelas nossas boas obras, deve ser acompanhada também pela motivação dela. Que é Cristo e a sua salvação. Porque a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Não é somente caridade. Não é caridade pura e simples. Tem que ter proclamação também. Nunca será ruim fazer misericórdia. Nunca. Mas nós devemos nos lembrar que se o que está em jogo é a fé, as pessoas precisam saber através de quem é que hoje nós fazemos essas boas obras. Porque senão elas podem entregar glória a nós. Ser profundamente gratas a nós em algum momento da caminhada. E não é o objetivo nosso. Fazer boas obras para nós ficarmos com a glória. Para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Porque somente entregando a glória ao Pai e reconhecendo essa fé é que as pessoas poderão conhecer também o autor e consumador da nossa fé. Por isso precisa existir em nós a disponibilidade, as mãos prontas, os recursos preparados, o tempo, a vontade. Precisa existir em nós o desejo. Também, às vezes, nós precisamos forçar, mesmo quando nós não estamos bem, mesmo quando nós não estamos nos sentindo bem. O homem gosta muito de dizer isso, né?
é uma boa desculpa nossa essa. Eu não estou me sentindo bem, mas mesmo assim, tenho que fazer o que é justo, o que é bom, aonde quer que eu esteja, para mostrar Cristo. Esteja eu bem ou não. O propósito de tudo o que fazemos nessa terra deve ser glorificar o Pai, para que as pessoas possam conhecer a fé que habita em nós, e assim também conhecer o autor e consumador da nossa fé. Nós somos a luz do mundo. Não existe a possibilidade da cidade edificada sobre o monte se esconder. Ninguém em sã consciência gastaria algo caro, raro, para deixar escondido, como o azeite de uma lâmpada. Muito menos Deus. Nós vivemos um tempo tão difícil, com tão pouco amor ao nosso redor, que o mínimo, como o Senhor Jesus disse, uma sementinha de mostarda, pequenininha, uma atitude mínima de amor e de graça, que nós semeamos, ela fará a diferença. Não pense você que um abraço, não pense você que um sorriso, que uma palavra de consolo, que um folheto, que uma Bíblia, que um livro, que um convite para tomar um café com um bolo, qualquer coisa desse tipo não fará diferença na vida de alguém. Porque fará. Nós brilhamos. Por menorzinha que seja a lanterna, no meio de uma escuridão muito grande como é o nosso mundo, ela será muito e muito preciosa. Assim como nós, por pequeninos que sejamos e de fato somos, a nossa luz, ainda que tão pequena, fará sem dúvida uma grandíssima diferença nas mãos daquele que nos sustenta e que nos guarda no meio da escuridão em que vivemos. Nós somos a luz do mundo. Jesus disse, e o que ele diz vale, ontem, hoje e para sempre. Que nós possamos viver como luzeiros, refletindo a glória do Pai nessa terra. Vamos orar mais uma vez, vamos curvar as nossas cabeças, fechar os nossos olhos. Senhor nosso Deus, obrigado pelo privilégio que temos de receber de Ti essa missão, iluminar, sermos essa cidade edificada sobre o monte, para que o desesperado encontre abrigo. Sermos essa candeia acesa, para que as pessoas consigam encontrar, se encontrar e encontrar o seu caminho. O caminho até Ti, Pai. O caminho até o Teu Filho Jesus Cristo, o nosso Senhor e Salvador. Ajuda-nos, ó Deus, a não cometermos o sacrilégio de nos esconder. Ajuda-nos, ó Deus, a brilhar através do nosso testemunho, das nossas atitudes, e também através do Teu Evangelho proclamado, da Tua Palavra habitando nos nossos lábios. Que ela esteja sempre pronta em nós, Pai amado, para que qualquer atitude de bondade possa vir acompanhada de palavras de consolo, de esperança e de salvação. Faz de nós, ó Deus, luz, nós Te pedimos, porque nós queremos apenas refletir quem Tu és. No nome de Jesus. Amém. Vamos nos colocar em pé e vamos fazer desse hino, quero ser um vaso de bênção, a nossa resposta ao desafio do Senhor Jesus que nos foi lembrado e proclamado aqui nessa noite. Cantemos ao Senhor.
receber a bênção. Irmãos, irmãs, povo de Deus aqui congregado, irmanado, a grande igreja reunida em outros endereços, mundo afora. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós. E conduza os vossos passos por caminhos de paz. Que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus o Pai e que a comunhão do Espírito Santo repouse e permaneça sobre a casa de Deus, agora e sempre. Amém. Saber se temos aqui conosco hoje à noite alguém que está nos visitando, e se houver alguém que nos visita e pudesse colocar em pé, por favor, nós vamos destacar a sua presença. Acredito que não, mas nós temos a alegria de ter aqui com a gente o Renato. Bom te rever, Renato, depois de um tempo fora e voltando agora daqui uns dias, e bom também ver o Flávio Matheus, depois de um pouco mais de um ano fora. Bem-vindos, Renato e Flávio. Deus abençoe muito a vida de vocês. Alegria ter vocês aqui conosco. Chegou a semana em que nós nos antecipamos à nossa 11ª Festa das Nações, no próximo sábado. Então vamos, durante a semana, além da agitação comum da preparação, também lembrar de trazer os nossos amigos e convidados para estar conosco das 11h30 até as 18 horas. Então, aproveite essa semana para fazer o seu convite ou convites, para que a gente tenha aqui os nossos queridos amigos participando conosco desse momento tão significativo da nossa história, especialmente do nosso esforço missionário, razão pela qual essa festa é organizada. Nós pedimos que você, membro da igreja, lembre-se de orar e de participar do processo de eleição para oficiais, conforme está previsto, e a igreja tem sido comunicada, para que a igreja possa escolher, através da eleição, os seus oficiais no dia proposto também.
No mais, por favor, dê atenção ao boletim da igreja para que você possa se informar e se envolver naquilo que Deus está colocando em nossas mãos. Tenha uma boa semana. Faz cantar.